Fala aí galera do YouTube, quem fala com vocês é o HunterGamer, trazendo mais vídeo pro canal. E galera, estamos hoje com um jogo muito legal. Eu achei na Play Store e tal, e comecei a jogar e tal, comecei a gostar. Só que não gostei da que eu baixei na Play Store. Por quê? Porque não salva. Daí eu fui pesquisar e descobri que a que salvava era paga. E aí, como eu conheço um velho aplicativo chamado Black Mart, eu pesquisei esse jogo, a versão que salva, e achei ele de graça e salvava. E baixei, vou estar deixando o link para download desse aqui, que salva na descrição. Bom, agora eu vou começar a fazer algumas séries, talvez, desse jogo. Vai ter ainda as tutoriais e tal. Mas agora que eu achei a que salva, então. Agora eu vou estar fazendo várias construções aqui e tal, e mostrando pra vocês. Espero que vocês gostem aí do jogo, né? E eu tô fazendo vários tutoriais, né? Eu nasci aqui. Eu nasci aqui no meio do seu jogo e tal, mas assim, primeira coisa eu vou mostrar pra vocês os controles do jogo e tal. Bom, os controles do jogo são o seguinte, esse aqui como dá pra salvar, já vem aqui, ó, select. Aí se você não tiver nascido no seu lugar, só clica aqui e vai no sei lá. Não é da boa, você deletou também. Daí aqui tem fling, que é pra você voar. Daí você aperta esse botão, que não dá pra frente, mais esse. Você aperta os dois, é esse. Aí você vai voar. E pra descer é a mesma coisa, pra baixo. Daí tipo um survival e criativo. Não tem muito, não tem som esse jogo. Pelo menos eu não ouvi até agora. E é isso aí, né? Tem várias coisas aqui do Minecraft, por isso eu vou estar fazendo várias construções bem iradas. Primeiramente, pra começar, eu vou estar fazendo uma casa já agora, né? De pedra e tal. Só pra começar. Pra deletar ali no botão, pra adicionar um bloco tem aqui a DD, sabe? Então você pode adicionar vários uma só vez. Vou deletar, ele é bem parecido com Minecraft e até na descrição do negócio do jogo lá na Blizzard fala que é inspirado no Minecraft. Não é igual, mas é inspirado. Vou começar a construir já aqui. Esse jogo tem uma coisa bem parecida com o Minebuilder, que é o seguinte, que eu vou mostrar agora. Que é a Option. Que você vem aqui em Grand Prix, tem aqui em Draw Distance. Esse Draw Distance é que nem o Minebuilder, só que no Minebuilder tem Teeny, normal e short, né? Só que aqui só tem esses três. E no Minebuilder tem a Far e tem a Insana. E aqui não tem. Mas é isso aí. Aí eu vou deixar na Teeny porque não tem tanto lag. E vamos terminar de construir aqui. Aí eu vou estar fazendo várias construções aqui, né? Já que salva. Por aqui e tal, aqui não tem mobs. Esse até é o bom, só que também é o ruim porque perde a graça um pouco o jogo. Mas aqui é mais pra construir e tal. Quando a gente tiver muito vídeo pra fazer, vou tá colocando aí vídeo desse jogo aqui, né? Esse aqui também não é que nem Minecraft, que fica as coisas no seu inventário, então você tem que ir lá pegar de novo tudo que você perdeu. Então, cara. Tipo, mais pra construir esse jogo aqui. Não é muito pra, né? Não tem multiplayer, mas eu espero que vai ter atualizações desse jogo e talvez vai melhorar, né? Então, é isso aí, deixa eu terminar. Fazer a casa bem simples, esse que é o bom, que dá pra contar os blocos e tal. Um, dois. Uma casa aí só pra, né, já começar a nossa série. Qual é a série? Qual vai ser o nome da série? A série vai ser, deixa eu pensar aqui, construções, não, calma aí, construções no explorar, pode ser por aí.
Explorando construções. Ah, não sei mais. Mas seu nome é top aí, eu vou pensar aí. Né? Se você tiver alguma ideia, deixa aí no comentário. No comentário desse vídeo. Né? Se você tiver alguma ideia pra nome da série. Daí que eu sei no tal. Na versão gratuita, não muda nada desse jogo. Isso não é a mesma coisa. A única coisa que muda é que o jogo salva daí. Pode ser salvado. Mas os controles, os blocos são os mesmos. Eu também achava que alguns blocos iam mudar, né? Mas não muda nada. É a mesma coisa. Então não adianta você querer achar que é diferente, mas não é, só que coisa que salva, né? Deixa eu ver aqui. Então essa é a única diferença. Mas o resto é igual. Esse negócio, essa setinha aqui do meio tem um longo alcance. Então você pode aí pegar, construir mais rápido, porque vai ir até mais longe, né, e tal. Então esse até é o bom. Uma casinha tá só pra. Ia ser muito bom se tivesse multiplayer desse jogo também, né? Poder jogar com os amigos e tal, né? Até mesmo via Wi-Fi, que nem Minecraft, né? Mas infelizmente não dá. Aqui não fica só de manhã, tem gente que acha que só fica de manhã, mas não. Aí já tá começando a ficar à noite. Fica à noite normal assim, à noite e tá, tal. Deixa eu até ver se eu acho agora, tá descendo. À noite fica bem escuro mesmo, igual Minecraft. Eu só não me acostumei ainda com esses controles. Por isso que eu não sou tão rápido, mas conforme nós vamos fazendo a série, eu vou acostumar com os controles do jogo. Daí vamos conseguir as coisas bem mais rápido. Bom, galera, eu vou terminar aqui em off. E vou terminar já. Terminar isso aqui em off. E no próximo vídeo vocês vão ver como é que ficou isso aqui. Tá, galera? Então, inscreva no canal, né, pra não perder os vídeos aí, tutoriais, até a série desse jogo. Né, então. É isso aí, deixa eu só terminar isso aqui. Moro. Mas vocês vão ver como é que vai ficar a casa. E então, galera, é isso aí, galera. E até o próximo vídeo aí, né? De exploration aí. Então, galera, valeu. Falou e fui.